Olha pra esse descarado dormindo, ó. Acorda! Ai, meu Deus, o que é isso? Tu tá doido, é? Levanta dessa cama. Não, que eu tô numa ressaca da lifunca, a cabeça doendo. Ai, quem mandou tu encher a cara? Cachaça é mole, mas não é doce não, bebê. Valeu, Clarice Lisplecto. Agora me deixa dormir. Onde é que tá doendo? É aqui, é? É. Aqui em cima? Isso. Deixa eu ver se tá doendo mesmo. Toma! Tá que pariu, doido. Calma, vem tranquilo. Se saia daqui. Além de ressaca, tá de TPM também, é? É a TPM da senhora sua mãe.